Agro Record. Oferecimento Senar. Geração após geração, vamos juntos pelo seu crescimento. E a Secretaria da Agricultura do Estado estima que uma planta tóxica mate até 42 mil cabeças de gado por ano. Chamada popularmente de Maria Mole, é ingerida pelos animais principalmente no período do outono e inverno. É a época do ano em que a planta é mais tóxica. E o Programa de Pós-Graduação em Saúde Animal da Secretaria Estadual de Agricultura abre inscrições a partir do dia 2 de janeiro. São oferecidas 13 vagas divididas em 13 áreas de atuação. O início das aulas será em abril de 2024, em data a ser definida. As inscrições são gratuitas e podem ser feitas até dia 9 de fevereiro. E uma operação do Ministério da Agricultura apreendeu quase 73 mil litros de produtos entre vinhos coloniais, vinagres e outras bebidas alcoólicas. A ação foi em Santa Catarina. O prejuízo estimado é de cerca de R$1 milhão. Durante o trabalho, os técnicos flagraram pessoas produzindo vinagre em um galpão. E o Ministério da Agricultura brasileiro e colombiano se reuniram com o objetivo de dialogar sobre o comércio bilateral. Atualmente, há 30 negociações em curso entre os dois países. De janeiro a novembro, o Brasil registrou exportações superiores a R$1 bilhão para a Colômbia. E cães farejadores localizaram produtos de origem animal e vegetal no aeroporto de Guarulhos, em São Paulo. No total, foram apreendidos cerca de 100 quilos de mercadorias, sendo quase 90 quilos provenientes de voos de Lisboa e da Etiópia. O restante, entre 10 e 15 quilos, estava em voos vindos da América do Sul, Canadá, Estados Unidos e Emirados Árabes. Agro Record. Oferecimento Senar. Geração após geração, vamos juntos pelo seu crescimento.